Ah, vamos ver isso aí, cara. José já começou já na maldade, já. É assim que você ganha dinheiro, seu bobão. É. Baile da Argentina, Morro do Dendê. Comi tu e tua prima até teu cu arder. Salve, Brian, de novo? Ué, mudou o quê agora? Voltou? Tinha saído? Ué, voltou com outra foto agora. Ah, foi isso. O Brian trocou de roupa e voltou. Vamos lá. Vai, vai! Pega! Cara, dá aquela mordinha dos lábios. Dá aquela mordinha dos lábios. Geme, geme agora de manhã. Geme, piranha! Geme! Imita! Imita uma onça! Imita uma cadela! Um elefante! Viado! Nossa, é tudo igual. O veado, o cachorro, a cadela e a onça são todos a mesma. Salve, Ramonquinho. Vai, perereca! Vai, piranha! Que isso, cara? Viadinho! Tira a camisa, piranha! Tira a camisa, piranha! Tira a camisa! Se joga aqui, piranha! Se vem! Se joga! Pega o bolo, salgado! Pega o bolo, salgado! Vai! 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 Enrola ele! É pra isso que eu abri live hoje, cara? E os bobotes ainda acham que é fácil ganhar dinheiro aqui? Ah, quem foi o psicopata que pediu? Nem. Isso aí nem preciso falar, né, cara? Tá vendo? Ó, eu acho que o José é meio viado também, cara. Porque aqui, ó. Vocês podem ver aqui, tá vendo aqui esse vídeo aqui, ó? Ó. É melhor, né? Não, mas o José vem pedir esse aqui do coquinho aqui, moleque coquinho. Mas o que que é isso, rapaz? Ele não para. Toma aqui no mal vender. É isso, preto. Vai, fala comigo, mané. Eu tô porradão de uísque, mussarela. Essa daqui tá cheia. Eu tô sem de mussarelagem. Será que vai comer hoje? Caraca, eu vou pegar a mina, aquela safada. Eu sei que ela gosta. Mas tu já olhou por alguém? Claro que eu vou pegar alguém. Tu acha que eu não vou pegar ninguém? Mas aí, mas tu olhou por alguém, já deu um tiro. Mas eu vou te dar o papo. Eu tô porradão de uísque. Eu tô muito louco, vida. É Rio de Janeiro isso aí? Ah, onde o velho mora? Ah, entendi. Esse aí é o cara que vai pegar a vida. Não, até vou voltar, né? Como é que é? Eu tô porradão de uísque. Eu tô muito louco, vida. Ai, vida! Eu vou pegar todas, vida! Oh. Eu vou pegar todos, vida! Primo Williams, é. E qual moleque não vai querer beber um uísque agora de manhã? Ai, qual moleque não vai querer um uísque? Agora tu falou tudo! Elas todas queimam, né? Vai olhar pra ela e falou que encheu teu copo, Moreno. Vai, né? Eu enchei o copo, Cinderela. Aí ela fica toda sorridente. O pior é que ela gosta, mané. Cara, o que eu mais odeio desse canal aí é esse microfone desgraçado que eles têm, cara. As vozes desses desgraçados é uma voz esgarçada, assim, que irrita, sabe? Lá no fundo da alma. O que mais irrita nesse canal é esse desgraçado desse microfone. Ô Cinderela, vambora quebrar tudo! Quebra, Cinderela! Vai, Cinderela! Vem encher teu copo, Cinderela! Quebra! Joga! É Vem, isso aí que pega? Cinderela! Joga pra fita, Garmídia! Eu tô muito louco! Fala, vem, Cinderela! Vem!
Cinderela, vem Cinderela, vem Cinderela, vem Cinderela, vem Mussarela. É só mussarelagem, mano, foda é ele. Mas vai tomar um azulzinho. Não, azulzinho nada, negado. Tá maluco? Eu não preciso disso não, Benjamin. O bagulho aqui é igual a Nike. É mesmo? O bagulho é igual a Nike. Pô, mas é igual. O bagulho aqui é igual a Nike. O que é? Não entendi. O pau dele igual a Nike? Fininho? O que é? Não entendi a gíria do maconheiro aí. Lá no Rio Grande do Sul tem baile funk? Não, mas lá tem os CTGs, onde os gaúchos rebolam em cima da linguiça. É quase a mesma coisa. Essa mulher dá uma cuspida rápido. Não. Tem azulzinho. Sabe, Denis? A mulher que aqui é batela firme. Ei, Cinderela. Ei, Cinderela. Bagulho é só quebadeira, o moleque é muito merda. Joga pra lua então, mano. Eita! Joga pra lua, deu sucesso! Você que tá com o copo vazio, ele tem que ganhar a baixa. Doido pra encher o copo, joguei. Tem Cinderela, né? Joga pra lua, deu sucesso. Ele já me viu, mano. Olha a preta que eu achei. Foi teu nome? Rapista! Preta? Pô, pelo menos essa aí é melhorzinha, né? Do que os outros canhão que eles trouxeram aí. Mas todo mundo é preto, né, cara? Nunca vi. Nunca vi disso, cara. Salve, Daniel. Salve, Dudu. Meu lixão. Agora que eu vi, Vitor. Espera aí. Muito. Ô, show. Então, tamo de vermelho. Descendo, levando a experiência, entendo. A partir de agora eu só sabia e o dançarinho. A noite foi boa, né? Muito! Quem fez isso? Meu namorado. Qual o nome? Genilson. Nossa, ela demorou um tempo a responder o nome do namorado. Tem tantos que nem lembram mais o da vez, o da... Hoje, não sei que dia deve ser lá, sábado. O do sábado ela custou a lembrar o nome. O que os caras pedem pra reagir. O canal é um para-raio de maluco. É engraçado que eu nunca vi tu pagar nada, ô Ricardo. Engraçado. Quer que pare? Paga aí. O José pagou 50. Paga 100 e o vídeo sai fora. Tem sempre querendo ver o dinheiro dos outros, né? Ih, já teve vídeo muito pior. Chama ele de GG. Ó, Ricardo, ó. GG. GG. Cadê? Tá ali. Wanna cry? Deixa marcado, né? Isso aí é o namorado? É segredo. Tá legal? Mito V, Bluizão? Meu Pix. Lá em cima. Quem ama mais, Bubu? Eu. Quem tem mais suco? Quem gasta mais? Eu. Tu gasta mais? Quem come mais? Eu. E aí? Quem chegar em casa, à noite vai esquentar. O dia, né? Quero espirrar, tá na hora. Já pode ir pra casa, né? Já pode. Queima, ô Brombati. Ele só faltou querer ver o pau do cara como é que tava também. É? Ela que ele te elogiou quando você. Quê? Elogia sempre quando você. Aham. Ele é romântico. Ela é romântica. Eu sou ela. Então você tem que mais grande. Cara, o pior desse vídeo é o som. Que som desgraçado. Olha a cara dela quando pergunta se ele é romântico, olha. Ele é romântico. Olha a cara dela. Oh, ele é romântico? Oh, olha a cara dela, cara. E a cara dele, olha. Pensando, será que ela vai mentir por mim? Olha ele olhando. Olha. Será que ela vai mentir por mim? Olha lá. Olha, chegou a olhar pro lado, olha, meio do Deus do céu. Já joguei Hellsinger em live aí. Ela é romântica.
Agora ele é. Quem gasta mais grande? Quem gasta mais grande? Quem gasta mais grande? Quem gasta mais creme? O que, que é pegando, pegando no cabelo do cara? Ai, que se perguntinha. Meu Deus, o cara não sabe nem o que vai perguntar, cara. Quem gasta mais creme? Ai, vai te fuder, repórter de merda. Vai tomar no cu, repórter de cemitério. E repórter de cemitério sabe me fazer melhor o... Cabelo, cabelo de quem é melhor? Cabelo, cabelo de quem é melhor? A guria toda dura, né? O coquinho rebola melhor que ela. Pô, cara, a guria toda dura, mano. Arbarida. Boa tarde, Luiz. Pá, olha, cara. Não, o cabelo de quem é melhor, né, cara? Daqui um pouco, André, daqui um pouco, quem é que tem o pau maior aqui de vocês dois, hein? Mário, olha o personagem aqui, aqui no Morro do Dendê. Olha o meu Mário! Tô bolado. Não foi eu não. Corta, corta aqui. Tô boladão. Da outra entrevista, eu tava doidão. É. Eu tava virado, não lembro de nada que eu falei. É, comer o rabo dele até não querer mais. Você lembra? Não, agora eu tô consciente. Aí virou um homenzinho? Não tem como, né? É, já mas... deu muito, né? Já deu piranha, né? Já nasceu piranha, né? É. Ai, meu Deus, cara. Que baixaria. Que baixaria, cara. O que que é isso, mano? Que porra é essa? Pô, só tem viado no Rio de Janeiro, que aí todo mundo que quer pergunta, vai virar homem? Não, é, não dá, é. Tem mais que chuchu, não. Bah, cara, complicado, hein, mano. Vai ter um, será que ele vai chamar ele? Bah, eu, né, eu como mesmo. É, né? É. Você é bi? Chá. Ah! Pô, se você é bi, chá. Ai, caralho, só aqui que vocês vão ver as cenas dessas, cara. Ai, só eu chorei, bichado. Chá? Sim. É. Por dois lados? Sim, pra dois. Pra dois não, não, não. Pra todos, pra todos, pra todos. É. Não, a primeira... A primeira entrevista não deu pra eu falar nada. Agora, dessa não vez, fala, eu vou falar. Dá, calma, calma. Primeiramente, você não é baú. Vai. Primeiramente, vou mandar um alô pra minha amiga Isabela, que tá privada, porque é praga de ex. É pior que macumba. Você tem algum ex? Não, dela. Ela tá privada, mas já vai voltar. Que é privada? Agora é presa? Parece muito contigo, mano. Tu acha? Parece contigo. Beija ele. Não, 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 não vou beijar. O dançarino, tu acha que é parecido comigo? O Mário? O Mário Henrique? É. Vai abraçar ele. Não, tô abraçando, mas porra. Que Mário Henrique? Não, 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 não. Agora não. É... Gemendo? Tá falando gemendo. Não. Eu vou jogar agora na hora de ir embora. Vai jogar o quê? Eu quero jogar na hora de ir pra cá. Joga! Então joga! Joga! Não, não! Joga direito, piranha! Não, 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 não. Meu Deus, o que tá acontecendo? Alguém tá entendendo isso aí, cara? Lá embaixo! Mário Henrique, que diabo que ele tá falando? Joga, então joga! Joga, joga! Joga! Pega, pega! Pega. Maria! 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 Entra com ele, vem! Entra! Vai, Maria, vai! Vai! Eu vou... Já vai pra lua, cara. Ai, tu é o melhor. Meu Deus, o que tá acontecendo, gente?
LG Veneno não para, estamos aqui no Vale do Vendê. Moreno, tatuado, cara de bandido. Tira a blusa, tira a blusa. Pra mostrar, tira a blusa. Todo tatuado, ele... É, esses repórteres dão um cu também. Ela gosta. Todo tatuado, outro. Tá solteiro. Ó, tá solteiro. Tá solteiro, tava morto. Tá casado. É isso. A mulher sente muito ciúme. A mulher sente muito ciúme. Não tá solteiro? Não tá casado? Tá com a droga, de certo. Ela entende mais tarde. Até porque, se ela se envolveu contigo, ela sabe o seu ritmo, né? Com certeza, desde sempre. Porque não pode faltar nada. Nada em casa, é isso aí. Portanto, não falta nada em casa. Ela tá vestida, tá tudo bem. E aí, tranquilo. Falta nada pra ela, a criança. É três filhos de três irmãs diferentes. Tá vendo? Que... É. Tá jogando dentro em cima de todo mundo. De novo. Tá doida, tá tomando todo mundo. Mas tem algum filho que tu fez? Que microfone bem desgraçado, olha. Que microfone bem desgraçado. Apareceu uma menina no vídeo ali que ela tá em Nárnia. Não é? Tu não entendeu, Luiz? Deram um pescoção nela. Não viu? Salve, Macaulim. Tu não viu o que aconteceu ali? Vou ter que voltar? Alguém deu um pescoção nela ali, ó, pra ela não passar no vídeo, cara. Olha aqui. Olha. Ela veio toda, olha, ela veio toda... Aqui, ó. Ela veio toda tonga. Aí alguém deu um pescoção nela, quer ver, olha. É isso aí, portanto não falta nada em casa, ela tá vestida, tá... Olha, bem-vindo, ó. Tudo bem? Olha lá, deram um pescoção nela, olha. Pegaram pelo pescoço e... Sai daí, ó. Oh. Tô... Sai daí que estão gravando, ó. Ó. Oh. Ah, é, eu não vi. Ai. É? Eu não vi. Ai, eu não, não sei. Calma. É, tá jogando o dedo em cima de todo mundo. De novo. Tá doida, tá tomando todo mundo. Mas tem algum filho que tu fez dentro do casamento? Tipo assim, ela com a mulher e tu engravidou com a mulher? Dentro do casamento não, mas quando eu briguei com minha ex, aqui a sua agora engravidou e tu deu suco. Mas tava separado. É, faz parte, mas eu quero. O que que o Duff tá querendo saber se o cara tem filho fora do casamento? O que que é, Duff? Ah, o que que é, rapaz? Ah, baridade. Duff enlouqueceu mesmo. Você não vai ser pai. Agora não tá morto, né? Ô, Bia, cheio de saúde, porra. Anda arrumadinho, cheiroso, motinha. Quero no bolso. Mãe, te amo. Os amigos da estrela, pô, tropa do passadinha. Ai, é a moral mesmo. Olha lá, o outro acho que é uma piroca, o microfone, né? Olha lá. Que é o costume de chupar um rolão, hein? Olha lá. Já abocanhou o microfone, né? Já olha a profissionalidade. Olha o profissionalismo da moça. Nossa senhora. Viu um cabeção preto ali já automaticamente. Bota a mão na região, ó, filhote. Tamo juntão, três forte abaixo do roqueiro, um correto. Tamo juntão, valeu? Joga pra lua, que é o sucesso. Um beijo pras amigas lá do sistema. Ele já não para. Teu nome? Meu Deus, a machaiada, tudo agarrado, ó. Meu Deus, me venderam um Rio de Janeiro que é totalmente diferente. Olha um cabeça de abacaxi ali embaixo. Alanzinho, Kraus, porra! Pô, até criança no meio disso aí, cara. Ah, não. Ah, não, mas daí já é abacalhação, cara. Não. O cabecinha de abacaxi ali embaixo ali. A criancinha, né? Meu nome? Alan. Anjinho. Geral pra cima hoje. Todo mundo pra cima. Chaiado, tudo agarrado. Vai pincelar elas tudo hoje. Ai, vai pincelar elas hoje. Vai, né?
Vai, confia. Vai pincelar a cabeça do pau dos amigos tudo. Na piscina. Né? Na piscina, já estão lá, já. Já estão lá. Né? Já estão acima. Tropa da agonia. Quer pincelar? Fala pra ele. Tropa da agonia. Tropa da agonia é eu, porra. Olha tudo agarrado, olha que vergonha. Mamar um 7, porra. Tropa do 7. Vai mamar um 7? Não, não duvido nenhum. Acho que tem 7 aí, talvez. Não quero nem contar. Puta, tá muito feio, vai tomar. Teu cabelo é marrom, porra! Tá muito feio, vai tomar! Ó, tu é muito feio, ele gosta de menino bonito, ó. O cabecinho de lâmpada ali, ele gosta de menino bonito, ó. Isso, é. Tu é muito feio, pra andar agarrado em mim tem que ser lindo, ó. Claro. Jogou ouro pra fora, né? Só lata. Tira a mão. Vou botar na cara, vou botar na cara. Só lata, mano. Ai, vou botar na cara. Meu. Ah. Se liga, sai de perto. Ah, outro, sai, sai, sai. Se liga, outro. Sai. Agora é duelo. Pincela, pincela. Olha a criancinha toda perdida, olha. Que pecado. Que aconteceu ali, cara? Deu cãibra? Que é isso? Vai, tá levando choque, olha. Que é isso? Deve ter pisado no fio desencapado, não é possível. Que é isso? Pincela! Que é? Tão pincelando na outra? Que é isso, rapaz? Pincela! Pincela o quê? Pincela! Tá levando choque, dá um tapa nele ali, cara. Desliga da tomada. Olá. Pincela, pincela! Olha lá, baixou pra mamar o que isso, rapaz? É pra isso que eu vim abrir live hoje, cara. Olha lá, o cara tá tirando. Vai chupar, não tem outra coisa. Vai chupar. Olha lá. Olha lá! O que que é isso, rapaz? Não, mas... O que que... Não, mas pera aí, rapaz. O que que é isso? Não, não, não. Isso é sacanagem. Eu até quero ver em câmera lenta pra ver a desgraça que foi isso aqui. Pincela, pincela! Pincela! Levando choque. Pincela! Ó, claro, automaticamente abaixou, né? Meu, que vergonha, cara. Não, ô, André, não sei se tu viu outros dias aí, cara. Todo mundo que ia, todo cara, ou não dá pra se chamar de essas lacraias aí de homem, mas se é o que tem hoje em dia, né? Esses homens aí, eles vêm pro baile e eles querem só, não, pegar alguém. Quero beber, quero ficar louco, quero ficar loucão. Só o que eles fazem. As mulheres também, não, pegar ninguém, não quero pegar ninguém, quero beber só. É isso aí que virou, cara. É, os carinhas vão em bar, baile hoje em dia pra se juntar e um chupar pau no outro. É isso aí que virou. É isso aí que virou. Pincela, pincela, pincela! O que que é isso, cara? Ô, oh, bota no cu, é isso aí mesmo, a música. Bota no cu e eles tudo assim, ó de vai que. Cara, olha a criança aqui, cara. Isso aqui usa até fralda ainda, mano. Que é isso? Não. Que é isso, mano? Cara de fralda aqui, mano. Não, mas o que é isso? Não sei, Lanfrão. Não sei. O que aconteceu, cara? Mas meu Deus do céu, cara. Joga pra lua que é sucesso! É, DJ Goiaba, joga pra lua que é sucesso! DJ Goiaba? É. Joga pra lua que é sucesso, DJB não para. Ele não para, para, Super Mario, aqui no... Ah, e esse cara insuportável, a voz dele, meu Deus do céu. Acho que ele não tinha aparecido. Ah, não, ele tava no Mario ali, né? Meu Deus do céu. Não sei, o Rafa acho que dessa vez morreu, Vitor. Ou abandonou tudo, não sei. Todo mundo de rosa hoje, por quê? Quê? Todo mundo de rosa hoje, por quê? Rosa? Rosa? Que é minha cor preferida. É a Barbie, né? Não, eu era, mas aí eu escureci o cabelo, eu não sou mais a Barbie. E aí, gostou do baile? Gostou do show do Uruan? Eu amo esse baile, eu só cria desde novinha daqui. Tá, pera aí, pô, deixa eu ver se eu entendi. O baile é do Super Mario. É, será que é tão... A desgraça é tão grande que o baile é do Super Mario.
O DJ Goiaba no Super Mario. Não é possível. A Nintendo não tem um controle melhor de qualidade, não? É. E aí, cadê a doideira? Tá procurando alguém? Tô enrolada. Tá enrolada. Mas ele tá aí. Não, eu gosto do novinho. Você gosta de novinho? Mucilão. Pode ser. Mucilão. É isso, então? As mulheres estão querendo os Mucilão. Então, por isso que estão pintando a cabeça de amarelo. Querem ser os Mucilão. Né? Cabecinha de picolé. Não. Não, não gosto disso não, mas é o Mucilão. Onde é aquela mulher que ataca? Não, tipo assim, eu vou... Vai conforme o clima, né? Sou... Outras perguntas, pelo amor de Deus. Ele não sabia fazer, você ensina ele na hora. Eu boto ele pra sair fora. Ah, ele é Mucilão. Você vai... Ah, mas ela quer Mucilão que saiba meter, é isso? Legal, ela gosta dos novinhos experientes. Ah, também as mulheres estão tudo ao contrário, também tudo do avesso, né? Tudo do avesso. Meu Deus, você parece que pegou uma cortina e cortou e veio como se enrolou na cortina e só cortou a parte que apareceu os peitos e veio pro pai. Olha, não, cara. Olha a roupa, mano. Olha isso aqui, cara. Se enrolou numa cortina e cortou uns pedaços pra mostrar as tetas e Deus me livre, rapaz, ó. Que lute! Ah, mas eu não curto nada mais de barato, já. Eu não gosto dessa pegada, eu gosto de assim. O Mito tentando achar lógica na putaria. Mas que putaria que tá acontecendo aqui, ô Brombate? O que eu tô vendo é homens que comem homens. Fora isso, não... né? Mas eu não gosto de eu me pronunciar. Ele que tem que se pronunciar. Olha, não acredito que eu ia dizer isso, mas infelizmente nem putaria nesses encontros não acontece mais. Não sei. Você é aquela mulher que... Antigamente era um exagero de putaria, né? Mas hoje em dia acabou. Conseguiram o que queria, acabou. Nada. Agora... Né? Outra coisa, eu não quero falar disso. Não. Bagulho é fácil. O que você faz na vida? Minha vida! O que você faz? Ô, mano, cara, que microfone do diabo, cara. Eu não sei se é só o microfone com a voz do cara junto. Sou trabalhadeira, né? Tipo, eu tenho 3 filhos, trabalho, socorreria em tudo que enrolar, eu tô pintando. Então, acho que você não está entendendo a proposta do baile. Bom, Casinho, em assunto de gay, tu entende muito melhor, né? Eu não tenho experiência zero. Nesse assunto de baile gay aí, se tu tem, tu explica pra galera aí, né, cara? Porque eu realmente, antigamente o pessoal ia nesse lugar pra fuder. Não tinha outra motivo, né? Hoje não, hoje eles vão pra beber. Entendi. Tano, né? Bagulho é só não deixar faltar pros meus filhos. Filho? Tem filho e tá aí, Baranga? Sua família pega. Quê? Pega a bolsa da família. Meu Deus do céu. Pego, mas por eu ter carteira assinada, cortou. Mas aí o pai... O cara querendo saber se pega a Bolsa Família. Meu Deus do céu, cara. 3 filhos? Mas sai daí, Cortina. Ajuda. Ai, moço, pula essa parte. Pula essa parte. É. Não, vamos falar de outra coisa. Vamos falar de quem, era então? Era ridículo, mano. Qual a praia que deu curte? Praia? Qual o seu time? Meu time, Flamengo. Qual o seu sonho? Meu sonho? Construir minha casa, ter minha família e ser bem-sucedida. E continue indo em baile, hein? Continue indo em baile que isso aí vai se realizar mesmo. Deixa o corno em casa, os filhos com as vizinhas putas e continua em baile do Super Mario da Goiaba, que o sucesso vem. Mas isso aí... Mas não tenha a menor dúvida que é só continuar assim, cada vez melhor. Isso mesmo. Vai pros meus filhos, né? Claro. Quê? Ajudando pra ele. Tá estudando pra isso? Tipo, eu sou obrigada a estudar, é porque o meu trabalho pede. Muito obrigado, qual é o seu nome? Michelle. Muito obrigado. Bah, Michelle ainda. Bah, nada contra, mas Michelle ainda o nome. Meu pai do céu. Entrevista, bom dia, sucesso. Sucesso absoluto. Joga pra lua! Joga! Agora é o Duff, agora é o Duff. Meteu um cor de pele, um cabelinho. Meteu aquele cabelo do 15 anos, né?
Não, meter o cabelo de 15 anos, não. Meter o corpo inteiro de 15 anos. Isso aí é de menor. Ou sei lá, eu. Tipo, quando tu vai de 15 anos, o casamento, adorei. Tá solteiro ou casado? Tô ficando, eu namoro. Namoro, mas é fiel. É, ô André, isso é um menino de 15 anos. Você tá vendo só o que ele tá fazendo, né? E a vapa? Tá rebolando aí, então, vai. Meu Deus, olha isso aqui, cara. O que que é isso, cara? Meu Deus do céu. Não, olha lá, cara. Nossa, cara, estamos na merda mesmo, hein? É bola. Oi, que isso? Vem cá, calma aí. Chama sua amiga também. Tá de Garcilva. É verdade, Luiz. É verdade. Por isso que estão correndo atrás de casado e de mulher, né, Luiz? Hoje em dia, sim, as mulheres estão indo atrás de mulher e casado. Porque, ah, cara, sinceramente, olha. E qual estilo de homem que tu gosta? Eu não sei desde quando começaram a existir essas danças, assim, que pra dançar hoje em dia, se for num baile desses assim, é só enfiar o dedo na tomada e sair se contorcendo, é isso? É a dança? Hoje em dia é isso? Enfia o dedo na tomada e quando começar a se contorcer, vai pro meio do... É isso? Não, porque é o que tá acontecendo com aqueles caras lá atrás, ó. Olha lá. Tá certo. Ele já vai não para. Bah, André. Olha a preta, olha a branca que eu achei. Bah, agora aquela lá é branca. Porra. Toca Priscila, toca Palma. Preta e branca é o Charlie Chaplin. E aí, para entender, nunca decepciona. Delícia, uma delícia. Nunca decepciona. Nunca. E aí, muito bom, gostoso. Lógico. Muito, muito. Pegou quanto? Quê? Nenhum, tô pegando ainda. Vamos, a gente toma fama sem deitar. Agora tomando fama. A gente tá na fama sem deitar. Alguém fala pirueza aí pra entender o que elas estão falando? A outra colocou até uma meia calça no corpo, olha. Esticou e veio pra. Eu tô tomando fama. Só do Class Game. Deitar, agora vamos deitar. Tem que fazer agora. Lógico. Vai deitar o quê? Fala direito. Meteu a marquinha, né? Foca, Diogo. Que isso? É bronze e boia. Que isso, hein, mano? Antigamente era... Ô, Watson. Antigamente era Dungeons and Dragons. Agora é Favelas and Dragons. Jogou na lua, né? Lógico que é sucesso. Aí, tá sendo muito elogiado. Mãe do céu. Lógico. Big Barbizinha. Sim. E qual é o homem que te atrai? Ai, moreno, tatuado com aquele pique. Cara de... Ah, sim, ela tá podendo escolher bem, né? Sim. Como diria o Chaves, o botijão com pata tá escolhendo um moreno, né? Um moreno naquele pique. Tá podendo escolher bem, né? Bandido assim, ó. Moreno tatuado. Olha o preto que eu achei. Preto não, moreno tatuado. Olha só. Terremoto! Será que ele aguenta isso tudo? Se ele não aguentar, a gente faz aguentar. Olha só. Não, vai quebrar o pau do cara, meu. Não, tu tá doido. Não. Coitado, o homem, uma sentada, tu engole ele inteiro. Se não der pra dar no invés, não dá mais de duas. Lógico, só não pode parar, pedir pra parar. Para, não dá não. Lógico. Acima. Ainda quer exigir, não pode parar ainda. Meu Jesus, que aberração. É, José, eles têm que escolher uma pra mostrar, né? Salve, Bronx. Lógico, pra cá. Pode ser enforcado. Adoro. Demonstração. Ela gosta de ser enforcada. Meu cabelo. Não. Pra fechar a mão no pescoço vai complicar, hein? Não,
Deixa ele puxar o mega ré. Não é mega ré, não. Então vai. Vai. Que isso? Meu Deus do céu, gente. Em que momento a gente passou a morar no Starfield, gente? Não, cara, as pessoas perderam a noção do ridículo. A mulher tá com, parece que uma lingerie, cara. Desse tamanho, a mulher, cara. Uma, parece que, sabe aquelas lingerie que amarra assim na frente, assim? Cara, a mulher tá com uma calça, um short, né? Com aquele tamanho, não, gente. A pessoa tem que ser, se mancou, né? Tem que saber usar roupa de adequado, né, ao seu corpo. Meu, ai, que vergonha, parece estar com uma boia, cara. O que que é isso? Enforcamento, enforcamento. Tô arrepiado, né? Enforcamento, haja a mão pra enrolar esse pescoço. Ela ficou arrepiada, né? Não, fica aí, não. Será que rola alguma coisa? Não, meu boy tá aqui, meu boy tá aqui. Ah, teu boy tá aí. Não, não, para. Deixa eu entender. Antes ela falou que como é que é? Quem tá na fama tá dormindo, como é que é? Tá na fama, mas tá deitado? Não entendi. Não tava procurando boy? Não queria um moreno com pica gigante? Não sei o quê. Ué? Agora o boy tá ali. Meu Deus, socorro. Não, me desculpe, mas como é que alguém consegue ser corno com uma mulher desse jeito? Não, me perdoe. Fala que é solteiro! Meu, o cara consegue ser corno ainda. Fala que é solteira, mulher! Sou solteira, mas eu me comporto. Ah, estou... É solteira, mas se comporta. Mas não era, não tava com homem? Ela nem sabe o que ela tá falando. É o ensino médio do Brasil hoje em dia. É. Lógico! Nossa, parece o pai Nenê falando. Alguém já magoou muito? Já! Teve um chifrudo que magoou! Qual o nome? Agora, não posso falar. Mas agora ele corre atrás, agora é eu que não quero. Quem perdeu foi ele, né? Lógico! Ele sabe que perdeu! É. Manda um recado, manda... Tá, pera aí um pouquinho. Vamos tentar entender a Lore da favela. Ela é solteira, comportada, mas tem um boy. Mas tem um que meteu o chifre nela e ela vai dar o troco. Alguém? Não sei, alguém entendeu aí? Não, vamos dar recado. Só corre atrás, você tá devendo pra ela, pra ele, ô José. Tá muito recalcado. A mulher sente muito recalco de você. Lógico, porque sabe que eu conquisto minhas coisas sozinha, não dependo de homem nenhum. Ué? Agora já não quer mais homem. O quê? Ué? E diz que as mulheres só não têm recalque com ela ainda. Sim, é. Muita mulher vai ter inveja mesmo, né? Bah! Muita mulher vai ter coragem de levar a guampa. Acabou de admitir que levou um guampaço. Meu Deus do céu. Socorro. Eu já não entendo mais nada. Profissão que tu tem? Não, eu trabalhava no Harvis, agora eu tô desempregada, mas sempre conquistando minhas coisas pra mim, pra minha... Graças a... Trabalha no Harvis? Ué? Lógico. E jogando pra lua, né? Que é sucesso. Cadê? Bota a mão, joga pra lua. Joga pra lua, joga! Vai! Pega, jogo! Terremoto! Coisa linda, tá, gente? É tudo aqui no mundo, entendeu? Joga pra lua, que é sucesso. Ei, joga aí, para! Veja no Super Mario, aqui no Nenê, olha bem a cochei, 7 horas da manhã, olha, que é isso, levou choque. Que é isso, Brenda? Que é isso, que eu tô contigo? É, tá gostando, tá Bari? Com certeza, ai, Brenda, chama meu nome, ai, Brenda, bandido balança, bandido não dança. Bandido balança, CDD, porra! Joga pra lua, que é sucesso, espalha pra geral! Tá mais explodido do que a Delore, porra! Trabalho do Nenê! É isso, Argentina! Não para, eu tô cansada disso, tem que acabar esse baile! Cara, aqueles copinhos dele, parece que tem mijo dentro. Meu Deus! Não pode virar uma semana, curtição! Vou te dar um copo. Dá o teu copinho! Aí, ó. Vai ganhar. Joga aqui. Jogo no copo dele, que tá vazio. Segura no ferro. Vai.
Que é isso? Tá dando piripaque no Satanás? Cadê o pai nenê pra levar isso aí embora, rapaz? Nossa, olha como é que começou isso aqui, meu Deus do céu.